Primeiro pedal da série de Mini. Mas antes de mostrar o pedal, eu queria falar duas coisinhas que eu achei muito interessante. Ele tem o knob nos três potenciômetros, que todos os pedais Mini que eu peguei, nos dois potenciômetros de cima não tem o knob, só tem a haste com risquinho. É um Mini mesmo, é o grande que diminuiu e ficou bem legal assim para se trabalhar. E a outra coisa é o jack da fonte aqui em cima. Então é isso, é um drive simples, né? Não tem muito o que mostrar, só que tem uma boa, tem uma qualidade bem legal de som, né? Então tá aqui a regulagem, né? Vamos colocar um pouco mais de drive. Deixar o tom aqui. Essa regulagem assim, ele fica um boost, né? Que eu acho muito legal para empurrar, por isso que eu coloquei num dos meus boards, né, com todos os pedais, para demonstrar mesmo. Primeiro para sacar o tamanho do pedal mesmo, né? Ele sozinho assim numa bancada dá para se ter uma ideia, mas aqui fica melhor, né? E para demonstrar também usando ele como boost para empurrar outros pedais, por exemplo, aqui ó. Você tem aqui, ó. Legal, né? Agora vamos lá. Vou empurrar aqui, ó. Thank you.
pode se inverter um pouco, né? Tirar um pouco do volume aqui, colocar um pouco de... Eu acho que dessa forma é... O som fica mais macio, fica mais... É isso aí, galera. Esse é o primeiro da série. Depois eu faço outros vídeos com os outros pedais para vocês conhecerem, tá bom? Um abração aí, até a próxima.